aos 5 minutos, abriu vantagem no placar. O goleiro Jair ainda tentou evitar o gol de Técio, mas Sapé apareceu novamente e dessa vez não deu para o camisa 1 paraense. Sapé fez 13 e 1 a 0. Boa antecipação do Sapé, tomando a bola o Sapé, esquerdinha, driblou, devolveu para o Sapé, corre para dentro da área o Jailson, vem o cruzamento, a bola desviou, dominou de novo o Marquinhos, tocou para o Douglas, o Marquinhos chega brigando pela bola. Acima da marcação, ele faz o giro, tentou o passe, mas o Sapé estava esperto ali para recuperar a bola pro... Sai jogando novamente ali o Rafael Oliveira, botou no meio, adiantou a jogada o Jackson, bota a bola lá direito para a chegada do Jonathan. Ele soltou para o Sapé, soltou na batida, olha o chute. É o Gilson que você viu aí do lado, de lá. Olha a bola trabalhada, olha o Jackson, Sapé, soltou a bola do outro lado. Olha o Almeriguera. Jogadores ali do Vasco na formação da barreira. A falta é de longe, vem a bomba. Diogo. Lagoa também é bonita, né? Lagoa também. Olha a bola trabalhada pelo 13, olha a batida, saiu o goleiro ali. Lançamento para o Frontino entre os zagueiros, saiu ali o Jackson. É só confirmar o nosso Edilson Campos, já confirma. Olha o toque de bola agora do Sapé chutando. E o Thiago Cardoso.
Aí o Paim. Jogada pelo meio com o Sapé. Toque errado no meio, está jogando o João Paulo. Está jogando do lado direito ali, o Sapé. Sapé. Boa bola do Sapé para o Hudson. Ficou viva, vai trabalhar do lado esquerdo. Tem a chegada ali do Jonathan. Tentou ali o Sapé, chutando a bola pela linha de fundo. Sobra de bola do Júlio Bastos. O Jacaré se livra de boa. Momentinho para informação, 13 continua o ataque, Sapé chegando. A marcação do jogador Everton. Cercando daqui, dali, cruzamento do Hudson. Continua no ataque a equipe do 13. Lançamento feito para o Sapé. Na marcação, Gleidson. Christian. Jogada boa. O que ele deu? Deu no locão. A tentativa do Soares. No pé de ganha de trás. Chegou batendo firme o Sapé. O camisa 7 arriscou.
Vem Jadson de fora da área, o chute, Luiz. Fez o lançamento buscando aqui o Jadson. Bola chegou para ele, João Vitor na marcação. Ainda o Jadson conseguiu fazer o cruzamento, toque de cabeça, Bruno conseguiu saltar e pegou. Gol do Aldo, Carlos Augusto, acabou desarmado o Carlos Augusto, esse é o Jadson. Bittencourt tá curto, né? Acabou de novo. Tem uma bola extra em campo, o jogo segue. Recuperação aí do Jadson. Cleiton Domingues, ficou com a sobra ali o Medina, tocou nela o Jadson. Yeah.